Fala galera, bem-vindo ao canal. E o vídeo hoje eu vou gravar um vídeo comendo pão com Nutella. Também comigo, bora lá. Tô podendo, aí, ó. Tem até Nutella. Esse pingo vai comprado. Cadê um? Não, não comer tudo. O que é? Não vai espirrar. Não tá mais. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende. Gente, não quero mais. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Beijos. Graças, Senhor.